E galera, hoje eu vou fazer um vídeo pique começo do jeito que eu criei o canal. Que era aquele vídeo lá que eu gravei no escuro, que era ensinando como é parar a tosse assim. Tipo, eu acordei literalmente a sei lá quantas horas da manhã, umas 3, 4, já era 5 da tarde. Da tarde é foda, né? Eu falo que é da manhã. Aí eu tava com a garganta torcendo, desse jeito mesmo. Aí hoje eu vou ensinar aqui, se você tá com tosse, seus problemas vão acabar agora que eu vou te ensinar, sem usar remédio, sem usar comprimido, sem usar nada, cara. Vou ensinar aqui, mas antes, quero fazer aqui, mostrar aqui duas coisas. Eu fiz algo horrível e se você tá pensando, chuta aí o que eu fiz de horrível. Mano. Puta que pariu, agora eu tô fodido. Mas pelo menos eu tenho Juliette, ó. Ó que foda, você tem isso, você tem... O caralho, sossego. Você tem... Não, acho que você não tem, não. E outra coisa. Tem esse grupo aqui, né? Esse grupo aqui. Caralho, eu não sei mais falar. Aí, tipo, tem uns caras aqui, né? Foda, né? Pá, pá, pá. Aí tem aqui as tags, né? As tags, cargos. Aí, membro, homem, Deus do rap, membro especial. Aí tem aqui o outro. ADM, membro, homem, Deus do rap. Aí aqui, esse outro aqui. O Jake Maia. Membro, homem. Aí o Jader, criador. O cara já se acha, né? ADM, bot. Não sei por... Membro, homem, Flower, membro, homem, Deus do rap, membro especial. Aí tem aqui os caras aqui que já tá, Giga Shed. Membro, homem, Deus do membro especial. Aí aqui... Tá porra, tô... ADM, membro, homem, aí eu! Membro, Deus do rap, membro especial. Cadê o homem? Eu sou bicho, seus filha da puta. Vão tomar no meio do seu sabo. Tomando o que é, pera? Quer vir aqui? Quer amostrada? Pra lá. Bem, hoje eu vou ensinar aqui algo bem simples. Como parar uma tosse, que agora eu tô com uma tosse com catarro chata. Se liga só. Tá menos, mas na escola todo mundo tá falando, vixe, morre logo. Então, bem, pra você parar isso, você vai pegar aqui uma água, bebê-la. Beber aqui, né? Aí, gente, depois vai pegar esse comprimido aqui, ó. Beleza? Vai abrir ele, beleza? Aí você bota ele aqui dentro. O cara. Só que calma, ainda não passou. Depois que você fez isso, ó. Você vem aqui, treinar a parte mais importante, gente. Sai da frente, sua vadia. 1, 2, pérola, se derrubar esse meu celular. Peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Monstro, porra. Que é monstro. Agora. Aí, ó, gente. Calma que vai passar. 3, 5, 10, porra. Vem aqui, vem. Vem aqui agora. Vem aqui. Vou malhar, né? Vou malhar. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Pronto, depois que já passou. Agora, já que passou, fica aí, vadia. Isso aí, não se inscreve no meu canal.